Mas enfim, gente, nosso quarto. Ontem apagamos a lareira antes de dormir, tá? Ela é fechadinha, bem segura, tudo certo. Minha mãe já tava mandando mensagem perguntando. E aqui, ó, a vista de fora, que eu falei que eu ia mostrar hoje pra vocês. A gente tá tipo, parece uma fazenda, sabe? Aí aqui é um chalé, ó, tem o lado de fora, eu vou mostrar pra vocês. E o clima tá bem agradável. Diz que o frio é de manhãzinha e quando começa a escurecer. Então é isso, vamos tomar café, gente. Vamos lá.